Sejam bem-vindos ao canal Pro Veritate. Você está na playlist dos vídeos da obra da mística italiana Maria Valtorta, que relata toda a vida de Nosso Senhor Jesus Cristo, revelados a ela na década de 1940. Assista a esta sequência de vídeos desde o início, e receba você também as graças de conhecer melhor a vida de Jesus. No templo para a festa dos tabernáculos. Sermão sobre a natureza do reino. Jesus entra no templo. Ele está com seus apóstolos e com um número muito grande de discípulos, que eu conheço pelo menos de vista. E atrás de todos eles, mas unidos ao grupo, como se quisessem ser considerados seguidores do Mestre, há novos rostos, todos desconhecidos para mim, com exceção do astuto grego Nicolaus de Antioquia. Ele está falando com outras pessoas, talvez gentios como ele. E enquanto Jesus e seus discípulos seguem e entram no pátio de Israel, ele para no pátio dos gentios, com aqueles com quem está conversando. Claro, a entrada de Jesus no templo superlotado não passa despercebida. O novo murmúrio se levanta, como se fosse uma colmeia perturbada, afogando as vozes dos doutores ensinando sobre o pórtico dos gentios. As aulas são interrompidas como por mágica, e os alunos dos escribas correm em todas as direções com as notícias da chegada de Jesus, de modo que quando ele atravessa o recinto interno para o pátio de Israel, vários fariseus, escribas e sacerdotes estão espalhados observando-o. Mas eles não dizem nada a ele enquanto ele ora, e nem chegam perto dele. Eles apenas o observam. Jesus volta para o pátio dos gentios. Eles o seguem, e o séquito de pessoas mal intencionadas aumenta em número, como o dos curiosos e bem intencionados. E palavras proferidas em voz baixa se espalham entre as multidões. De vez em quando, uma voz mais alta pode ser ouvida dizendo: "Vocês estão convencidos agora de que ele viria? Ele é um homem justo. Ele não poderia deixar de vir à festa." Ou: "Porque ele veio para enganar ainda mais o povo?" Ou: "Vocês estão felizes agora? Conseguem ver onde ele está agora? Vocês pediram por ele tão intensamente?" Comentários isolados imediatamente sufocados nas gargantas pelos olhares significativos dos discípulos e seguidores que ameaçam os inimigos rancorosos com seu próprio amor. Vozes irônicas e venenosas de inimigos que esguicham veneno e depois se acalmam porque têm medo da multidão. E as multidões ficam em silêncio após uma demonstração impressionante em favor do Mestre, porque têm medo das represálias dos poderosos. O reino do medo mútuo. O único que não tem medo é Jesus. Ele caminha lentamente e com imponência em direção ao lugar onde quer ir, um tanto absorto, mas pronto a sair de sua absorção para acariciar uma criança oferecida a ele por uma mãe, ou sorrir para um velho que o saúda e o abençoa. No pórtico dos gentios, de pé no meio de um grupo de discípulos, está Gamaliel, com os braços cruzados sobre o peito, em sua magnífica vestimenta branca como a neve, muito larga, que parece ainda mais branca contra o espesso tapete vermelho escuro colocado sobre seus pés. Gamaliel parece estar absorto em pensamentos, com a cabeça baixa, e não está interessado no que está acontecendo. Seus discípulos, ao contrário, estão mais animados, com grande curiosidade.
Um deles, que é muito baixo, sobe em um banco alto para ter uma visão melhor. Mas quando Jesus está em frente a Gamaliel, o rabino olha para cima e seus olhos profundos, sob sua testa de pensador, olham por um momento para o rosto pacífico de Jesus. Um olhar inquisitivo, atormentador e atormentado. Jesus percebe e se vira. Ele olha para ele. Os dois flashes, o dos olhos muito escuros e o dos de Safira, se encontram. Os olhos de Jesus são mansos, abertos para serem examinados. Gamaliel é impenetrável, ansioso por saber e chegar ao coração do mistério da verdade. O rabino Galileu é de fato um mistério para ele, mas ele é farisaicamente ciumento de seu pensamento, de modo que ele está fechado para qualquer pesquisa que não diga respeito a Deus. Eles se olham apenas por um momento. Então Jesus continua e Gamaliel abaixa a cabeça novamente, sem ouvir as perguntas francas e ansiosas de algumas pessoas ao seu redor, ou as maliciosas de outras. É ele, mestre? O que você pensa dele? Bem, qual é a sua opinião? Quem é ele? Jesus vai para o local que ele escolheu. Oh, não há tapete sob seus pés. Ele nem está sob a varanda. Ele está simplesmente encostado em uma coluna, de pé no degrau mais alto, no final da varanda. É o local mais baixo. Ao redor dele estão os apóstolos, discípulos, seguidores e curiosos. Mais atrás estão os fariseus, escribas, sacerdotes, rabinos. Gamaliel permanece onde estava. Jesus começa a pregar pela 100ª vez o advento do reino de Deus e a preparação para ele. E eu poderia dizer que ele repete os mesmos conceitos, aumentados em poder, que ele expôs quase no mesmo lugar 20 anos antes. Ele fala da profecia de Daniel, do precursor predito pelos profetas. Ele relembra a estrela dos reis magos, a matança dos inocentes. E depois dessas lembranças preliminares para demonstrar os sinais da vinda de Cristo à Terra, a fim de confirmar sua vinda, ele menciona os sinais presentes que caracterizam Cristo Mestre, como os outros caracterizaram anteriormente o advento de Cristo encarnado. Isto é, ele relembra a contradição que coexiste com ele, a morte do precursor e os milagres que ocorrem continuamente, confirmando que Deus está com seu Cristo. Ele nunca ataca seus antagonistas, ele nem parece vê-los. Ele fala para confirmar seus seguidores em sua fé, para iluminar sobre a verdade aqueles que, sem culpa deles, ainda estão em completa ignorância da verdade. Uma voz rouca é ouvida do outro lado da multidão. Como Deus pode estar em seus milagres se você os opera em dias proibidos? Ontem mesmo você curou um leproso na estrada de Betfagé. Jesus olha para seu interrompedor, mas não responde. Ele continua a falar da libertação, da dominação que oprime os homens e do estabelecimento do reino eterno, invencível, glorioso e perfeito de Cristo. E quando isso acontecerá? Pergunta o escriba com escárnio, e ele acrescenta: sabemos que queres fazer-te rei, mas um rei como tu seria a ruína de Israel. Onde está o teu poder real? Onde estão as tuas tropas, os teus tesouros, as tuas alianças? Tu és louco. E muitos como ele balançam a cabeça, rindo e zombando dele. Um fariseu diz: não te comportes assim, dessa forma nunca saberemos o que ele quer dizer com o reino, quais leis terá e como se revelará. O quê? O antigo reino de Israel foi perfeito de uma vez como nos dias de Davi e Salomão? Não te lembras das muitas incertezas e tempos difíceis antes do esplendor real do rei perfeito? Para ter o primeiro rei era necessário formar o homem que o ungiria, e assim remover a esterilidade de Ana de Eucana e inspirá-la a oferecer o fruto do seu ventre. Medite no cântico de Ana, é uma lição para nossa dureza e cegueira. Não há ninguém tão santo quanto o Senhor. Não fales e fales com palavras altivas, orgulhando-te delas. O Senhor dá a morte e a vida. Ele levanta os pobres, ele guarda os passos dos seus fiéis,
mas os ímpios desaparecem nas trevas, porque não é pela sua força que o homem é forte, mas pela força que lhe vem de Deus. Oh, lembre-se, o Senhor julgará os confins da terra. Ele dotará seu rei com poder e exaltará o chifre do seu Cristo. O Cristo das profecias não deveria ser da linhagem de Davi? Então, o que foi predito desde o nascimento de Samuel em diante não deve ser referido ao reino de Cristo? Você, mestre, não é da descendência de Davi, nascido em Belém? Ele finalmente pergunta diretamente a Jesus. Sim, o que você disse é verdade, responde Jesus brevemente. Oh, satisfaça então nossas mentes. Você vê que o silêncio não é uma coisa boa, porque excita as nuvens de dúvida nos corações. Não as nuvens de dúvida, mas de orgulho, que é ainda mais sério. O quê? Ter dúvidas sobre você não é tão sério quanto ser orgulhoso? Sim, porque o orgulho é a luxúria da mente, e é um pecado maior, porque é o mesmo pecado de Lúcifer. Deus perdoa muitas coisas, e sua luz brilha amorosamente para iluminar a ignorância e dissipar dúvidas. Mas ele não perdoa o orgulho que zomba dele, fingindo ser maior do que ele é. Quem de nós diz que é maior do que Deus? Nós não blasfemamos. Vários deles gritam. Vocês não dizem isso com seus lábios, mas vocês confirmam com suas ações. Vocês querem dizer a Deus: não é possível que o Cristo seja um galileu, um homem do povo. Não é possível que este homem seja ele. O que é impossível para Deus? A voz de Jesus ressoa como um trovão. Se antes ele parecia um tanto modesto, encostado como um mendigo em sua coluna, agora ele se endireitou. Ele se afasta do pilar. Ele levanta sua cabeça solenemente e esmaga a multidão com o brilho de seus olhos refulgentes. Ele ainda está de pé no degrau, mas ele parece estar em um trono alto, tão majestosa é a sua aparência. As pessoas se retiram. Estão quase assustadas e ninguém responde à sua última pergunta. Então, um rabino, um pequeno homem enrugado, cuja alma é certamente tão feia quanto sua aparência, precedendo sua pergunta com uma risada falsa e maliciosa, pergunta: são necessárias duas pessoas para realizar a luxúria. Com quem a mente a realiza? A mente não é corpórea, então como pode cometer um pecado de luxúria? Como é incorpórea, com quem copula para pecar? E ele ri, arrastando suas palavras e rindo maliciosamente. Com quem? Com Satanás. A mente do homem orgulhoso fornica com Satanás, contra Deus e contra o amor. E com quem Lúcifer fornicou para se tornar Satanás, se Satanás ainda não existia? Consigo mesmo, com seu próprio pensamento inteligente e desordenado. Escriba, o que é luxúria? Mas eu disse a você, quem não sabe o que é luxúria, todos nós já passamos por isso. Você não é um rabino sábio porque não conhece a verdadeira essência deste pecado universal, o fruto trino do mal. Como o Pai, o Filho e o Espírito Santo são a forma trina do amor. Ó, escriba, a luxúria é desordem, desordem liderada por uma inteligência consciente e livre que está ciente de que seu desejo é mau, mas quer satisfazê-lo do mesmo jeito. A luxúria é desordem e violência contra as leis naturais, contra a justiça e o amor a Deus, a nós mesmos, aos nossos irmãos. Toda luxúria, a luxúria da carne como aquela que visa as riquezas e o poder da terra, bem como a daqueles que gostariam de impedir Cristo de cumprir sua missão, porque eles intrigam com ambição imoderada, que tem medo de ser atingida por mim. Um grande murmúrio percorre a multidão. Gamaliel, que está sozinho em seu tapete, levanta a cabeça novamente e lança um olhar penetrante para Jesus. Então, quando virá o reino de Deus? Você não respondeu, insiste novamente o fariseu anterior. Quando Cristo estiver no trono que Israel está preparando para ele, mais alto do que qualquer outro trono, mais alto do que este templo. Mas onde está sendo preparado, já que nenhuma preparação é evidente? É possível que Roma permita que Israel se levante novamente? As águias ficaram tão cegas
que não conseguem ver o que está sendo preparado? O reino de Deus não vem com pompa, somente o olho de Deus pode vê-lo sendo formado, porque o olho de Deus lê dentro dos homens. Portanto, não vá procurar este reino, onde ele está sendo preparado, e não acredite naqueles que dizem: eles estão conspirando em Batanéia, estão conspirando nas cavernas do deserto de Enguede e nas margens do mar. O reino de Deus está em vocês, dentro de vocês, em seus espíritos que recebem a lei que veio do céu, como a lei da verdadeira pátria, a lei que, quando praticada, faz de alguém o cidadão do reino. É por isso que João veio antes de mim, para preparar os caminhos para os corações dos homens, para que minha doutrina pudesse entrar neles. Os caminhos foram preparados pela penitência. Pelo amor, o reino se erguerá, e a escravidão do pecado, que interdita o reino dos céus aos homens, cairá. Este homem é realmente grande, e você diz que ele é um artesão? Diz em voz alta um homem que estava ouvindo atentamente. E outros, aparentemente judeus, a julgar por suas vestes, provavelmente instigados pelos inimigos de Jesus, olham uns para os outros estupefatos, e então se aproximam de seus instigadores perguntando: o que vocês nos insinuaram? Quem pode dizer que este homem está enganando o povo? E outros perguntam: estamos curiosos e gostaríamos que vocês nos dissessem isto. Se é verdade que nenhum de vocês o ensinou, como ele pode ser tão sábio? Onde ele aprendeu tanta sabedoria, se ele nunca estudou com o mestre? E eles se dirigem a Jesus perguntando: diga-nos, onde você encontrou sua doutrina? Jesus olha para cima, cheio de inspiração, e diz: eu solenemente vos digo que esta doutrina não é minha, mas é daquele que me enviou entre vocês. Eu solenemente vos digo que nenhum mestre me ensinou, nem eu a encontrei em nenhum livro vivo, ou pergaminho, ou monumento de pedra. Eu solenemente vos digo que eu me preparei para esta hora, ouvindo o ser vivo falar ao meu espírito. Agora chegou a hora de eu dar ao povo de Deus a palavra que veio do céu. E assim o faço, e o farei até o fim. E depois que eu tiver dado meu último suspiro às pedras que me ouviram e não amoleceram, experimentarão um temor de Deus maior do que aquele que Moisés sentiu no Sinai. E em tal temor, com a voz da verdade, bênção ou maldição, as palavras da minha doutrina rejeitada serão gravadas em pedras. E essas palavras nunca serão apagadas. O sinal permanecerá, luz para aqueles que o receberem, pelo menos então, com amor, escuridão absoluta para aqueles que nem mesmo então entenderão que é a vontade de Deus que me enviou para estabelecer seu reino. No início da criação foi dito: haja luz, e havia luz no caos. No início da minha vida foi dito: paz aos homens de boa vontade. Uma boa vontade é aquela que faz a vontade de Deus e não se opõe a ela. Agora, aquele que faz a vontade de Deus e não se opõe a ela, sente que não pode lutar contra mim, porque sente que minha doutrina vem de Deus e não de mim mesmo. Porventura, busco minha própria glória? Digo eu, porventura, que sou o autor da lei da graça e da era do perdão? Não. Não tomo a glória que não é minha, mas dou glória à glória de Deus, o Criador de todas as coisas boas. A minha glória é fazer o que o Pai quer que eu faça, porque isso lhe dá glória. Aquele que fala em seu nome, para ser louvado, busca sua própria glória, mas aquele que pode receber glória dos homens, mesmo sem buscá-la pelo que faz ou diz, mas a rejeita dizendo: não é a minha glória criada por mim, mas procede da glória do Pai, pois eu procedo dele. Está na verdade e não há injustiça nele, pois ele dá a cada pessoa o que lhe pertence sem guardar para si o que não é seu. Eu sou porque ele me quis. Jesus para por um momento. Ele examina a multidão bisbilhotando as consciências. Ele as lê e as pesa. Ele retoma e fala: vocês estão em silêncio. Metade de vocês me admira. A outra metade está se perguntando como podem me fazer ficar em silêncio.
De quem são os 10 mandamentos? De onde eles vêm? Quem os deu a vocês? Moisés, grita a multidão. Não, o Altíssimo. Moisés, seu servo, os trouxe a vocês, mas eles vêm de Deus. Vocês têm as fórmulas, mas não têm a fé. E dizem em seus corações, nós não vimos Deus, nem nós nem os hebreus ao pé do Sinai. Oh, nem mesmo os raios que incendiaram a montanha enquanto Deus brilhava, trovejando na presença de Moisés, são suficientes para fazer você acreditar que Deus estava presente. Nem mesmo os raios e terremotos servem para fazer você acreditar que Deus está entre vocês para escrever o pacto eterno de salvação e de condenação. Você verá uma nova epifania terrível, muito em breve, dentro dessas paredes, e os lugares sagrados secretos sairão da escuridão, porque o reino da luz começa, e o Santo dos Santos será exaltado na presença do mundo, e não mais será escondido sob o véu triplo. E você não acreditará ainda. O que é necessário, portanto, para fazer você acreditar? Que os raios da justiça possam atingir seus corpos? Mas a justiça será apaziguada, então, e flechas de amor descerão. E, no entanto, nem mesmo eles escreverão a verdade em seus corações, em todos os seus corações, nem darão origem ao arrependimento e depois ao amor. Os olhos tensos de Gamaliel agora estão olhando para Jesus. Mas você sabe que Moisés foi um homem entre os homens, e os cronistas de seus dias deixaram uma descrição dele para você. E, no entanto, embora você saiba quem ele era, de quem e como ele recebeu a lei, você a cumpre? Não, nenhum de vocês a observa. As multidões uivam protestando. Jesus impõe silêncio. Vocês estão dizendo que não é verdade? Que vocês a observam? Por que então vocês querem me matar? O quinto mandamento não proíbe matar um homem? Vocês não me reconhecem como o Cristo? Mas vocês não podem negar que eu sou um homem. Então por que vocês estão tentando me matar? Você está louco, você está possuído, um demônio está falando em você e faz você delirar e contar mentiras. Nenhum de nós está pensando em matar você. Quem quer matar você? Gritam aqueles que realmente querem exatamente isso. Quem? Vocês. E você está tentando encontrar desculpas para fazer isso. E vocês me reprovam por falsas faltas. Vocês me culpam. E não é a primeira vez por curar um homem no sábado. Moisés não diz que devemos ser compassivos com um jumento ou um boi que caiu, pois é de valor para seu irmão? E eu não deveria ter misericórdia do corpo doente de um irmão para quem sua saúde recuperada é conforto material e um meio espiritual para abençoar o Senhor e amá-lo por causa de sua bondade? E vocês não praticam também nos sábados a circuncisão que Moisés lhes deu, tendo recebido dos patriarcas? Se ao circuncidar um homem no sábado a lei mosaica não é infringida, porque faz de uma criança um filho da lei? Por que você protesta em voz alta comigo, se em um sábado eu curei um homem completamente, tanto seu corpo quanto sua alma, e o fiz um filho de Deus? Não julguem pelas aparências ou pela letra, mas julguem com bom senso e de acordo com o Espírito, porque a letra, as fórmulas e as aparências são coisas mortas, cenários pintados, mas não a vida real, enquanto o Espírito das palavras e das aparências é a vida real e fonte da eternidade. Mas vocês não entendem essas coisas porque não querem entendê-las. Vamos! E ele se vira e vai em direção à saída, seguido e cercado por seus apóstolos e discípulos, que o olham, sentindo pena dele e indignação por seus inimigos. Jesus está pálido, mas sorri e diz a eles, não fiquem tristes, vocês são meus amigos, e vocês estão fazendo a coisa certa em ser assim, porque meu tempo está chegando ao fim. Em breve chegará o tempo em que vocês desejarão ver um desses dias do Filho do Homem, mas vocês não poderão mais vê-lo. Será então um consolo para vocês dizerem, nós o amamos e fomos fiéis a ele enquanto ele estava entre nós. E para rir de vocês e fazer vocês parecerem tolos, eles dirão a vocês,
O Cristo voltou, ele está aqui, ele está ali. Não dê ouvidos a essas vozes, não vá e não siga esses escarnecedores mentirosos. O Filho do Homem, uma vez que ele se foi, não retornará até o seu dia. E sua manifestação será como um relâmpago, cruzando o céu tão rápido que o olho dificilmente poderá segui-lo. Você, e não somente você, mas nenhum homem, poderia me seguir quando eu finalmente aparecer para reunir todos aqueles que foram, são ou serão. Mas, antes que isso aconteça, o Filho do Homem deve sofrer muito. Ele deve sofrer tudo, toda a tristeza da humanidade. E, além disso, ele deve ser rejeitado por esta geração. Então, meu Senhor, você sofrerá todo o mal com o qual esta geração será capaz de golpeá-lo, comenta Matias, o pastor. Não, eu disse, toda a tristeza da humanidade. Ela existia antes desta geração e existirá, através de gerações, depois desta. E ela sempre pecará, e o Filho do Homem saboreará toda a amargura dos pecados passados, presentes e futuros, até o último pecado, em seu espírito, antes de ser o Redentor. E depois de sua glória, ele ainda sofrerá em seu espírito de amor, vendo que a humanidade pisoteia seu amor. Vocês não podem entender agora. Vamos entrar nesta casa. É uma casa amigável. Ele bate em uma porta que é aberta, deixando-o entrar, enquanto o porteiro não parece ser tomado de espanto ao ver o número de pessoas entrando atrás de Jesus. Inscreva-se no canal, ative as notificações, dê o seu like, comente e compartilhe.